exposição hoje aqui no Ateliê da Imagem, que é para MCs mais Mirando. Eu digo que sou artista curitibano, mas na verdade eu nasci em Goiânia. E digo que sou curitibano porque estou há 25 anos lá na capital do Paraná. Mas é sempre um prazer voltar aqui para o Rio, mostrar esse trabalho que não teve nenhuma exposição individual ainda. O trabalho Palimpsestos teve origem nos vídeos. Os vídeos são feitos a partir de notícias de jornal, em que eu pego uma imagem e eu preciso que exista uma coincidência muito grande quando o jornal é editado. Eu preciso que essa imagem tenha uma notícia no verso, que tenha um texto que tenha a ver com essa imagem. Então eu criei essa série de vídeos Palimpsestos para tratar sobre essa questão tão inevitável no fotojornalismo, que é a relação texto-imagem. A gente nunca sabe se é a imagem que redefine o texto, a gente não sabe se a imagem apenas está apenas ilustrando aquele texto. E essa série de vídeos, ela tem como curiosidade, ela tem um resíduo. Essas notícias de jornais que eu coleciono, elas, depois que eu raspo o texto e sobra apenas a imagem, esse recorte de jornal eu acabo refotografando. E nas fotografias eu tento mostrar o palimpsesto, ou seja, que é o texto raspado, junto com as notícias que estavam ao redor. É quase uma metáfora desse mundo que a gente vive. A gente vive num mundo de sobreposições, de coisas acontecendo em paralelo. E o palimpsesto, essa série Palimpsesto, tenta então reduzir um pouco. Vamos raspar as camadas, vamos ver o que sobra depois disso. Apagando o texto realmente é muito interessante e tem uma soberania da imagem mesmo, né, sobre o texto. Então ele tem um ponto de vista bem firme quanto a isso. Interessa muito, acho muito bom. A gente vê a área que foi feita o palimpsesto, ou seja, aqui em cima dessa imagem existia um texto que tinha a ver com essa imagem. E aqui era tudo que estava em volta e que não entrou no vídeo. No vídeo eu faço um plano um pouco mais fechado, e no vídeo você acompanha apenas o processo de raspagem do texto que estava em cima dessa imagem daqui. Se você depois for observar o vídeo, a gente percebe que o espectador ele não tem conhecimento dessas notícias que estavam em volta, a gente não sabe que foi o Clóvis Rossi, que assinou o texto que está sendo apagado. Então, no vídeo, existe esse processo muito ativo. A gente vê alguém que pega um pincel e tenta apagar o texto verbal de forma que sobre apenas o texto não verbal. Essa é a função do vídeo.